travesti. E o meu corpo vale apenas 15 reais. 15 reais. Porque eu sou preta. Favelada. Começando com muito estilo, mas um Zona Multicor aqui na TVU. A performance que vocês acabaram de assistir tem tudo a ver com o tema de hoje, os movimentos sociais e a população LGBTI+. E para falar sobre o tema, a gente recebe no programa a artista Perla Ranieri e Carlos Tomás, da Coordenação Nacional da Rede Afro-LGBT. Sejam bem-vindos. Seja bem-vinda, obrigada. Perla. Bem-vinda, é um prazer. Tomás. Obrigado. A Rede Afro-LGBT agradece o convite de vocês para estar aqui no Zona Multicor. Nós que agradecemos a sua presença. E a sua também, Perla. Muito obrigada. Estou bem feliz também de estar participando aqui, somando com vocês. Garota. Todo movimento social surge de demandas de direitos não assegurados ou violados. Sabemos, assim, que as necessidades básicas, a dignidade, o respeito e o bem viver que os movimentos sociais LGBTI+, pautam, são reivindicações antigas. O movimento LGBTI moderno começou nos anos 60, nos Estados Unidos, em um evento que ficou conhecido como a Batalha de Stonewall. Foi necessário muita luta para que um movimento como esse chegasse onde está hoje. No Brasil, os movimentos sociais se tornaram muito fortes e atuantes durante o período da ditadura militar. Ao contrário do que a gente ouve de uns e outros por aí, a maioria da população brasileira era contra esse regime e foi às ruas lutar pela democracia. Esse foi um momento-chave também para a contribuição política da população LGBT. Surgiram publicações independentes importantíssimas para a articulação dessa consciência, como a Xana com Xana e o Lampião da Esquina. Carlos, na sua visão, qual a ligação da força de organização desse movimento e o contexto político da época? Então, o Lampião da Esquina, né, quando se reúne algumas pessoas para dar voz àquela população que não tinha voz, né? A gente sabe que historicamente e culturalmente as sociedades elas são conservadoras, principalmente essas sociedades ocidentais, né? O Brasil é um país muito novo. Então, e aí junto o Agnaldo Silva, o João Silvério Trevisan, o Darcy, né? E cria o jornal. Então, a partir disso daí, há um incômodo, né? Essa população, para dar voz a essa população LGBT, né? Que antes não tinha voz. Então, é uma forma de resistência, né? A toda aquela violência que a ditadura militar impunha naquele período. E a nossa indicação de hoje é o livro Sopa de Letrinhas, um estudo feito por Regina Fatini sobre o contexto social e político que contribuiu para a formação do movimento LGBTI+. Também tem o livro Encontre-me no Banheiro, de Fava Piantoni, que narra a história da necessidade das gays em ter uma identidade e o quanto a formação de uma família pode contribuir. E por último, o documentário Morte e Vida, de Marsha P. Johnson, que é possível encontrar na internet. Se a sobrevivência nas ruas ainda hoje é traumática, imagina na época da ditadura. Perla, como funciona estratégias de sobrevivência para essas populações vulneráveis, no caso, a população trans e travesti? Primeiro que a estratégia é o meio de sobrevivência de que a gente, o tempo todo, a gente está sendo agredida numa execução de palavras e de esculhambações verbais e físicas, tanto dentro de espaços públicos e privados, sabe? Onde a gente tem que tentar meio que mudar toda a situação da nossa fama de sermos pessoas marginais, saca? Enquanto não somos, então a gente tem que tentar trazer essa forma, da forma mais didática possível. Mas o problema maior é enquanto a população que nos agride não tem informação sobre a gente, sabe? Aí é que não encaixa, sabe? E acontece que, como todos os dias, sabe, vivendo essa repressão, essa esculhambação que fica no nosso psicológico, esse sofrimento que temos, essa carência de afetiva mesmo, das pessoas nos abraçarem da forma que a gente é,
vem essa explosão, assim, de raiva. E que em alguns casos tem relatos de agressão, sabe? Tipo, dessa coisa de você jogar mesmo essa raiva no momento que a gente somos seres humanos, independente de qualquer coisa. Então, a gente temos nosso momento de estresse de jogar isso mesmo, assim. Mas eu vejo que, por mais que vivemos dentro dessa situação inteira, assim, acho que a gente é muito guerreira, sabe? O tempo todo, assim, a gente consegue ter alguns caminhos que traz pra gente um conforto, sabe? De saber que a gente tá fazendo certo e é você que tá me prejudicando, então você vai ser prejudicado também, porque se a gente não viver nesse coletivo, não vai andar, né? Gente, contem um pouco sobre suas experiências com os movimentos sociais e de que forma essas vivências contribuíram para suas transformações como seres humanos, LGBTs. Eu costumo dizer que eu tenho duas vivências. Eu trabalho como professor e como professor educador. Eu tenho uma formação acadêmica, né, lá dentro da universidade, no meu curso de letras. E os movimentos sociais, eles vêm me acrescentar, não é? Uma outra visão, outra percepção do mundo, que nem sempre elas estão lá dentro da academia. Então, assim, os movimentos sociais me fizeram ser esse professor que sou hoje, que trabalho na rede estadual, de forma diferente, de forma a compreender essa diversidade, essas identidades, essas pluralidade de identidades que a gente tem, né? Que você vai ter na escola, porque o que tem na sociedade também está na escola. E se na sociedade a gente tem pessoas negras, se na sociedade a gente tem pessoas LGBT, se na sociedade a gente tem pessoas sem teto, sem terra, a gente também vai ter essas pessoas na escola. E aí é essa formação dentro dos movimentos sociais que me faz ter um olhar diferente, um olhar diferenciado, e um olhar que pode acrescentar ao que a formação que eu tive dentro da academia. É muito bom essa tua fala do que se tem na sociedade e tem na escola, né? Isso é muito importante, assim, porque eu desde muito pequena, assim, sempre fui muito excluída dentro do coletivo masculino, assim, e sempre estava junto das meninas, por questão de identificação mesmo, assim. E com o passar do tempo, e quando fui me conhecendo, sabe? Sabendo quem eu era, porque o começo é essa turbulação, meu Deus, eu acho que eu sou doente, eu acho que isso não é normal. E quando você vai aprendendo o que você é, porque a gente aprende de cara, de fato, a gente sabe que esse corpo é um corpo não apropriado para mim, até certo ponto. E quando você vai entender a ideia de que você é ou gay, ou travesti, ou trans, ou cis, ou hétero, tipo, isso foi um processo que me levou um fardo, sabe? De não saber o que eu era mesmo e de me descobrir de uma forma sozinha, assim. Porque essa sociedade que a gente diz que é tão acolhedora, ela não é acolhedora pra gente, sabe? Nem um pouco. E foi dentro desses coletivos, quando eu saí da minha cidade, que é Porto de Galinhas, e vim morar aqui em Recife, eu descobri os coletivos, não LGBT, mas de pessoas que empoderadas, sabe? Que foi onde começou tudo, a questão do meu empoderamento, da aceitação da minha negritude, dessa coisa da minha sexualidade. Hoje eu sou mulher trans, mas e aí, essa mulher trans, ela só fica com meninos, ela só fica com meninas. E isso eu acho que abriu mais, assim, sabe, a minha cabeça do que eu sou hoje. Eu sempre achei que, por ser travesti, eu tinha que fazer programa e que eu não ia ter visibilidade nunca, assim. E hoje eu não penso assim, por conta de coletivos e através das minhas amigas, sabe? A gente tá sempre junto, se fortalecendo. Tá na bad, liga pra mim, vamos fazer alguma coisa. Eu acho que isso é o que dá força mesmo, sabe? Essa semente, ela só conseguiu germinar através de alguns coletivos mesmo, assim. Agradeço a vocês também fazer parte disso. E vamos fechar este primeiro bloco com o Vrá de hoje. Voltamos daqui a pouco. Se você quer que o seu Vrá apareça aqui no programa, envia pra gente pelo zonamuticor@gmail.com ou pelo Facebook, Zona Multicor.
tendo duração máxima de 1 minuto, tá? Vozes Mulheres. A voz de minha bisavó ecoou criança nos porões do navio. Ecoou lamentos de uma infância perdida. A voz de minha avó ecoou obediência aos brancos donos de tudo. A voz de minha mãe ecoou baixinho, revolta no fundo das cozinhas alheias, debaixo das trouxas, roupagens sujas dos brancos, pelo caminho empoeirado rumo à favela. A minha voz ainda ecoa versos perplexos, com rimas de sangue e fome. A voz de minha filha recorre todas as nossas vozes, recolhe em si as vozes mudas, caladas, engasgadas na garganta. A voz de minha filha recolhe em si a fala e o ato, o ontem, o hoje, o agora. Na voz de minha filha se fará ouvir a ressonância, o eco da vida libertada.